TV Artilheiro. A cabeça sabe de quem? Do Tite, que tá por ali. Quem sabe um gol do zagueirão. Vai lá. A bola levantada. Na boca do gol. Subiu. Tocou. De cabeça TV pro gol. Benevenuto. Gol! Do Fortaleza, do Tricolor! Não foi o Tite, mas foi o Benevenuto. O zagueirão também apareceu para conferir. Mandar pro fundo do gol, pro fundo da rede. Valeu, Benevenuto. Ele sozinho, no meio, no miolo da defesa do Sport, cutucando de cabeça, raspando na bola, na bochecha da rede, furando o bloqueio do Sport, fazendo o primeiro gol do jogo, abrindo o placar. TV Artilheiro.